A autoescola boa mesmo é a Recar. Lá os carros são novos, os professores são bons e o melhor de tudo, é baratinho. Quer tirar sua habilitação? Faça como eu e vem pra Recar. É pertinho da rodoviária. Ligue lá, 3623-5990 ou então 3629-0525. Autoescola Recar, a universidade do motorista.